É, eu tô aqui pensando. E a noite hoje tá calma até demais. Parece até que... Uou! Enfim, o maluco resolveu aparecer. Meu amigão, o Octopus! E o Duende Verde? Ué, parece uma reunião de amigo da faculdade. Se eu tivesse estudado com um monte de gente... Doida! Poxa, Venom, quanto tempo você não escova os dentes, cara? Tem alguma piadinha pra mim, cabeça de teia? Homem-Areia? Acho que ele é muito areia pro seu caminhãozinho. Zoar com vocês é bom demais. Aranha, vem comigo! Você pode tirar umas teias, hein? Seria melhor se eu tivesse uma bazuca. Foi mal, eu não trouxe a minha, mas eu acho que isso aqui serve! Ah, não... Uau! Essas bombas aí estão com tudo, hein? O quê? Aranha? Olha, são seus primos, Venom. Que nojo! Aranha, o que tá acontecendo? O engraçado é que a previsão do tempo de hoje não dizia isso aí, não. É, eu acho que chegou a hora de eu gritar. Olá? Nick Fury, diretor da SHIELD. A organização antiterrorista? Essa é só uma parte do que a gente faz. O resto é ultra secreto. Você tá me falando isso, mas o seu QG é um porta-aviões voador gigante. É, mas as pessoas não reparam muito nessas coisas. Ah, então, você sabe, eu tô feliz de estar vivo, mas como eu cheguei aqui? Através desse teleportador de curto alcance. Alguém acorde o computador. É hora de trabalhar. Software de dados da missão online. Bem-vindo, Coronel Fury. Bem-vindo, Homem-Aranha. Oi? Eu deveria conversar com o computador? Só se estiver a fim de me irritar. Eu aprecio a atenção. Computador, nos mostre o relatório do caso dos meteoros. Há algum tempo, uma tempestade de asteroides passou pelo nosso sistema solar. Denominada Alpha 73. E então, alguma dessas rochas acabou passando perto da Terra. Mas uma caiu. Rastreando o local de impacto. Bem no meio de Manhattan. Local de impacto. 40 graus, 47 minutos norte, 73 graus, 58 minutos oeste. Faz ideia do que veio junto com o meteoro? Venom. Forma de vida simbiótica de origem alienígena desconhecida. Mas essa não é a pior parte. É pior que o Venom? Pior é uma palavra relativa. Venom está em uma categoria 7 de 10 numa escala de formas horríveis de morrer. Veja bem. Aquele meteoro foi só o começo. Como estudo de comparação, alguns indivíduos em categoria 8 incluem vespas com lasers. Computador, para de falar um pouco! Como eu tava dizendo, esse meteoro com Venom foi só o começo. Um dos meteoros atingiu a órbita terrestre igual uma pedrinha na água e com a pressão se dividiu em vários pedaços. Locais com estilhaços de meteorito. Tóquio, Japão. Ilha Tangaroa. Cairo, Egito. Transilvânia. E por último, Nepal. Nós rastreamos esses fragmentos e onde eles caíram. Mas antes que pudéssemos pegá-los, algumas criaturas desagradáveis apareceram. Fatal e ameaçador nanotecnológico Avatar. Super monstro ameaçador ou fantasma. Vocês têm um departamento só para criação de nomes, né? Os fantasmas não são seres vivos. Só uma mistura de tecnologia holográfica sólida com as substâncias alienígenas dos meteoros. Alguém tá fazendo monstros que usam a gosma simbionte. Ah, que ótimo. Estamos claramente lidando com alguém que possui uma tecnologia avançada demais pra criar essas coisas. E com certeza já tem algum fragmento do meteorito. Então, nós precisamos pegar os outros antes que eles consigam. E é por isso que eu preciso da sua ajuda, Homem-Aranha.
Você já enfrentou diversas ameaças e é a pessoa perfeita pra essa missão. Ai, cara, olha, eu realmente não queria falar nada não, mas eu tava pensando em tirar uns dias de folga. Ai, nós temos um lema aqui dentro que diz: salvar o mundo é uma tarefa integral. Eu entendi. Poder, responsabilidade. Ok, vamos lá. Quando eu começo?